Olá a todos, estou com a Raquel, ela também é portuguesa, trabalha comigo. Vem do Algarve, trocou a praia pelas montanhas, trocou o sol pela chuva e pela neve. Raquel, estás na Suíça há quanto tempo? Vai fazer 4 anos. 4 anos. Vieste já com trabalho garantido? Não, vim com uma mochila às costas, apenas com um quarto para dormir e sem saber o que é que ia acontecer. Como é que seria o dia da manhã? Exatamente. Qual é a principal diferença que encontras entre Portugal e a Suíça, para além da língua, claro? A cultura é muito diferente, a nível de Estado, administrativo, acho tudo muito diferente, muito mais simples. Acho que eles podiam inovar em algumas coisas, mas se corre bem assim, eles não mexem. E não vamos questionar, porque é assim que eles ganham dinheiro e é por isso que nós estamos aqui. O que é que mais sentes falta para além da família em Portugal? Do mar, o cheiro do mar. Aquela balgada. A nível da tua vida social, tens a mesma vida social aqui que tinhas em Portugal? Não, nada que se pareça. Tenho um grupo de amigos muito restrito. Os meus amigos são um casal português que veio no mesmo dia do que eu para a Suíça. És tu? Porque tenho alguma dificuldade em relacionar-me com alguns portugueses aqui. São pessoas com uma cultura muito diferente da minha, com uma vivência muito diferente da minha. E é muito complicado porque há muita competição, há muita inveja. E eu não tenho idade para isso. E esses amigos que falas, já nasceram cá na Suíça? Bem, eu falo dos amigos que vieram comigo, ou seja, não nasceram na Suíça, falo de ti que não nasceste na Suíça, e os suíços que conheço, os portugueses que conheço, alguns são nascidos na Suíça, mas que trazem agregado a cultura deles, porque aos pais, aos avós, eles não conseguem de forma alguma desencarnar as santas terrinhas, que a mim me faz muita confusão. E em relação ao teu trabalho, neste momento estás a trabalhar como eu, não é? Estás na mesma posição que eu. Que perspectivas é que tens para o futuro? Não sei. Tenho um grande desejo de conseguir reinserir-me no mercado de trabalho, voltar a ter a minha carreira, voltar a trabalhar com o que gosto, para o que estudei, mas é complicado quando chegamos a outro país, temos que comer, temos que pagar a renda, há imensas coisas aqui que se paga, que em Portugal não se paga, e quando chegamos com uma mão à frente, outra atrás, temos que trabalhar, temos que estar preparados para isso, e não foi fácil, mas eu estou aqui, eu sou feliz aqui, mas quero mais. Eu recordo-me quando vim para a Suíça, a minha irmã tinha-me dito que vir para a Suíça e ficar na Suíça a viver é uma questão de ou gostas e adaptas bem ou não te consegues adaptar e não consegues chegar aqui. Tiveste uma boa adaptação? Tive uma boa adaptação porque também vinha com uma grande motivação. Vinha com a motivação de conseguir uma vida melhor, de dar uma vida melhor aos meus filhos e isso deu-me força para aguentar muita coisa. Neste momento estamos, como é que posso dizer, estáveis a nível económico, vivemos bem, não nos falta nada, e é aí que começa a necessidade de outras coisas, é aí que começa a necessidade de nos reinserirmos profissionalmente no campo onde gostamos verdadeiramente de trabalhar e para o que estamos preparados. Porque eles aqui, meu Deus! Sim, percebemos agora que a nova geração de portugueses são os qualificados que emigram para o estrangeiro. Conhece alguém da tua geração que também está no estrangeiro a fazer a sua vida? Sim, conheço. Tenho um casal de amigos meus, os meus melhores amigos, a minha querida amiga e irmã. Eles mudaram-se para o Qatar. Porque a crise em Portugal arrasou-nos, não é por sermos eficientes ou não, não há dinheiro. E para viver em Portugal, da maneira como se vive, há outras pessoas que pensam, não, eu não vou viver com 500 euros, eu quero mais. E eu acho que é por isso que nós emigramos, não é pela falta de dinheiro para comer, porque isso nós se calhar até conseguíamos, mas sim porque achamos que podemos ter melhor. E esse casal, meu amigo, emigrou,
estão no Qatar, muito longe, menos do que eu, muito mais do que eu estou muito menos, consigo ir facilmente a Portugal, não é fácil, mas também com o desejo e com a ambição de conseguirem melhor e de não perderem o nível de vida que tinham em Portugal, porque é isso, eu vim para a Suíça para não perder o meu nível de vida. Falando na Suíça, para as pessoas que não conhecem este país, como é que descreves a Suíça? A Suíça tem tudo e não tem nada. A Suíça tem dinheiro, tem recursos, tem estruturas, mas é fria. Não tem o calor de Portugal. Pronto, quando falas em fria, refere-se ao clima, mas também tem alguma indireta? Tem, calor humano. Calor humano não existe. Não existe aqui a nível suíço. São pessoas frias, são pessoas calculistas, até mesmo os portugueses que vivem aqui há muitos anos. Se tiveres alguém lá em Portugal que esteja a pensar em emigrar, aconselharias a Suíça? Sim, mas não venham como eu, porque eu tive sorte. Venham com alguma coisa, com alguém aqui que vos receba, com alguém que vos dê a mão, vos acolha, mas depois não sejam ingratos, porque isso também há muito aqui. Pronto, Raquel, obrigado pela sua participação neste projeto. Espero contar contigo nas próximas oportunidades. Sim. E vamos aproveitar a festa no barco com esta paisagem fantástica. Por acaso, é uma festa portuguesa. Exatamente. É de Maracões. E a Vex também. Vou só aqui alternar a câmara para vocês verem um bocado. Alterar. Tens que parar e alternar. Bem, vou dar aqui uma voltinha para vocês verem. Um dia. Por acaso não tenho seguro, mas era uma má ideia. Pronto, até à próxima.